Salve, salve, galera! Mais uma vez aqui para a primeira aula do mês de julho, né? Para a criançada aí das EMEI Camburi, segunda etapa, primeira etapa e também para os primeiros anos. Meu nome é Antônio Carlos Rodrigues, conhecido como Mestre Toninho Carvoeiro, criador do projeto Capoeira com Eribeira, em parceria com a Fundação Cultural Educacional de São Sebastião, Deodato Santana. E nessa aula, nessa videoaula, eu vou estar mostrando aí coisas de fácil acesso para as crianças, ter em casa. E devido ao Covid-19, o novo coronavírus, não nos é permitido essa aula presencial. Então eu vou mostrar um pouquinho das coisas que a gente vai usar aqui nessa videoaula e que a criançada com certeza consegue dentro de casa, É um pedaço de madeira, pode ser até um cabo de vassoura, O pandeiro já é mais difícil, Mas no lugar do pandeiro a gente vai entrar com uma mesinha, Um cano de PVC com tampa, uma garrafa de refrigerante, um balde, E um pedaço de corda. E além de um pedaço de vareta, Ou uma baqueta, como a gente chama dentro da capoeira, Aonde chama essa aulinha que a gente vai fazer, ela é tida como o som das coisas, Falta algumas coisinhas aqui ainda, mas o pouquinho que tem aqui vai dar para a criançada divertir, Além da música infantil, que a gente usa muito dentro dos espaços, E a criançada conhece do seu dia a dia. Então vamos lá na primeira música infantil, Lagartixinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau, pau, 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 pau. O sapato não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer mais que chulé. Então as aulas são direcionadas para as crianças, de 3 anos, 4 anos de idade, 5 anos até 6 anos. Então, lembrando que muitos ainda são bebê. Então, a gente trabalha, além dos aquecimentos, alongamento, equilíbrio, coordenação motora, as músicas infantis, Entramos também com algumas da capoeira, do qual aí no meio do vídeo da videoaula eu vou estar mostrando, tá? Vamos começar aqui com a mesinha, que é de fácil acessibilidade, Tá? Vamos passar agora pro balde. As mamães vão brigar comigo em casa, mas vamos lá. Como eu falei, a garrafa de refrigerante com um pedacinho de madeira. Marcha, soldado, cabeça de papel. Se não marchar direito, vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, o bombeiro deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Salve, salve! No meio da videoaula passa um conhecido aí, mas estamos aí, tá valendo, Vamos daí passar um pedaço de cano PVC de 2 polegadas, E a tampinha, Vamos lá. Lá, e lá, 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 e lá, lá, e lá. Lá, lá, e lá, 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 e lá, lá, e lá, ô lelê. Lá, lá, e lá, ô lelê. Lá, lá, e lá, ô lelê. Lá, lá, e lá. Opa, vamos mudar a posição?
Então muitas pessoas falam assim, eu não faço uma aula de instrumento, uma aula musical, porque eu não tenho os instrumentos adequados, né? Mas saibam que a gente mesmo está cheio de coisas que produz som e nisso gera músicas, né? Vamos lá agora, tá? Para utilização dessa madeira, ou fosse um cabo de vassoura, né? Serve para estarmos fortalecendo as pernas, pulando de um lado para o outro com as duas pernas, uma só, olha lá, trocou, vou agora com a esquerda, olha lá, tá? Posso mudar ao contrário, no qual eu vou para frente e volto, né? Quero dar mais um pouco de impacto embaixo, agachado, né? Olha lá. Tá? Então, já é coisa que a gente trabalha dentro da sala de aula com as crianças, né? Um pedaço de corda. No qual eu vou fazer um círculo, né? Uma pequena roda com ela. E vou colocar as duas mãos no chão e sair circulando ela em volta. Olha lá, ó, andando. Cheguei lá onde eu comecei, vou abaixar e vou voltar novamente. Olha lá. Vou também abaixar agora, né? Vou para frente, circulando ela, até chegar ao ponto de partida e vou voltar de costas. Tá? Vou pegar esta corda, esticar, para as crianças que já têm um pouco mais de experiência nos primeiros anos, o AU, ou estrelinha, conforme eles chamam, né? Vou da direita para a esquerda, aliás, desculpa, da esquerda para a direita e da direita para a esquerda. Olha lá. Tá? Já para categoria bebê, o pulinho, né? Duas mãos no chão e fico de pé e vou retornar. Mais uma vez. E retornei. Virei essa corda ao contrário. Abaixei, né? Sentido ela. Vou pra cá, para outro lado. Pra lá, pra cá. Tá? Vou colocar as duas mãos no chão, vou girar perto ela. Olha lá. E vou voltar novamente para lá. Tá? Coloquei a mão no chão, junto à corda, levanto o pé direito, abro, troco a mão de lugar, o esquerdo, troco de novo abrindo, olha lá. E quando a mão chegar, daí que o pé vai sair, ó. Olha lá, agora o pé saiu. Tá? Mais uma vez. Tá? Foi aí, né? A nossa primeira videoaula para os alunos das EMEIs, segunda etapa, primeira etapa, da Escola Municipal de Camburi.
e os 3 primeiros anos, primeiro A, primeiro B, primeiro C. E eu mostrei aqui que a aula para essas crianças, conforme são maioria categoria bebê, é dessa forma. Musicalidade, brincadeira, no qual, não só dentro da sala de aula, no espaço da sala de aula, eles podem fazer em casa também, conforme eu tenho já confirmação e comprovação dos pais que as nossas videoaulas estão sendo bem aceitas. Mas mestre, o senhor só ensina só para as crianças, né, a música infantil, já que o senhor é mestre de capoeira e educador cultural, e o projeto Capoeira com Eribeira está dentro da escola como capoeira? Não. Ensino também com o tempo as músicas de capoeira. Mas a gente não pode esquecer que a nossa função ali, além de estar divulgando a nossa cultura capoeira, é atividade para nossas crianças, em busca de um bom pensar, um pensamento rápido, né? E também equilíbrio e coordenação motora. Então vamos lá, uma musiquinha que eles conhecem, né? Que a gente canta dentro da sala de aula e eles conhecem muito. Aqui é minha casa, minha varanda, meu dendê. Aqui é minha casa, minha varanda, meu dendê. Meu chapéu de palha, minha massapê. Meu chapéu de palha, minha massapê. Aqui é minha casa, minha varanda, meu dendê. Aqui é minha